E aí, galerinha? Olha o Carlão outra vez. Tudo bem com vocês? Tô na casa do cliente aqui. O cliente já ligou com essa máquina aqui. Ela enche normal. Uma Brastemp Active. 11 quilos. Que ela faz todo o processo. A hora que ela vai enxaguar ou centrifugar, fazer centrifugação, faz um barulho. Vamos ver que barulho é esse? Botar aqui para centrifugar. Vamos lá. Coloquei. Vamos ver se ela vai acionar a bomba. Acionou a bomba. Barulho de bomba não é. Vamos ver que barulho é esse. Na centrifugação ela faz. Olha aí. Meu Deus! Que barulho louco! Rapaz! Escutaram, galerinha? O barulho dela? Horrível, horrível, horrível. Como é que trabalha lava uma roupa numa máquina dessa? Que barulho! Deixa eu ligar aqui. Desligou, pelo amor de Deus, ninguém aguenta. Galerinha, eu sei o que é isso aqui que está causando isso aqui. Só da minha experiência de olhar, eu já sei o que é. E vocês, coloquem nos comentários, o que vocês acham que é esse barulho? Qual causa esse barulho? Depois eu vou fazer um vídeo mostrando qual que é o defeito dela, tá? Fica aí, deixa nos comentários. Carlão, eu acho que é isso. Carlão, é aquilo. Chuta aí, galerinha. Vamos ver quem que vai adivinhar. Quem que vai ganhar o prêmio do Carlão, tá bom?